feliz de estar conversando com o pessoal da comunicação, porque serão pessoas fundamentais, porque nós temos muitas ideias, muita coisa bacana. Não. Vocês vão editar depois? Não, estamos ao vivo. Caramba. A gente está vendo que os espaços para debate sobre o tema estão sendo ampliados, né? Então é interessante essa questão. E a correria faz parte, né? Então atue, tenha coragem, transforme a realidade. É o momento. Um abraço para vocês. Tenho grande saudade também dessa idade, desse tempo. Espero que tenha sido legal, que tenha dado para contribuir um pouco na discussão, né? E cumprimentar vocês. Eu acho tão bacana assim que estudantes de jornalismo estejam se reunindo para produzir um programa sobre temas relevantes. Quando alguém me olhar, respeite as minhas memórias. Marcelo, a vocês, boa sorte no tudo, nos estudos, sorte não, força e coragem, e independência sempre. Quando eu estou diante de jovens que fazem essas perguntas e que estão mostrando nas perguntas esses compromissos com direitos humanos, que é a falta dessa série de programas, eu fico com mais esperança. Muito obrigado pelo convite, é uma satisfação falar com vocês. É muito importante nós estimularmos futuro um jornalismo cada vez mais consciente, cada vez mais bem formado. Só queria agradecer ao Sem Estúdio, a todos vocês, para não dizer o nome um por um, e a todo o público que nos está acompanhando. Muito obrigada pela oportunidade, foi muito legal estar aqui com vocês. Queria dar um abraço para todos vocês, viu? Cumprimentar a iniciativa nessa condição de estudante, de jornalismo aí da PUC, que é muito, muito importante para uma democracia saudável. Profissionais qualificados para assegurar o direito à informação. Não fiquem confortáveis onde vocês estão, sabe? Muito calem, às vezes é difícil falar que você é a única voz que vai trazer uma questão, né, sobre antirracismo, né? Você pode tentar, né, muitas vezes se sentir silenciado, mas pense no corpo que não podem escolher não estar nessa vitrine, sabe? Então, eu vou aí, assim, se você colocar, sabe? Nessa... Obrigado a todos. Vamos marcar um outro momento, guarda as perguntas que eu vou as responder no momento adequado, quando a gente se encontrar novamente. Boa noite, pessoal, sejam todos bem-vindos. Começa agora, infelizmente, o último episódio dessa temporada do Sem Estúdio, uma produção da Editorial J, Laboratório Convergente, do curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feito por estudantes de jornalismo e nessa temporada estamos recebendo personalidades ligadas à defesa dos direitos humanos. Eu sou Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de segundo, terceiro e quarto semestre, Fabrini Bartz, Lucas Carver, Maria Eduarda Brito, Rafael Bento e Tainá Costa. E no apoio para as redes sociais estão Bruna Portela, Eduardo Chaves e Matheus Trevisan. E o nosso entrevistado de hoje é o Rodrigo França. Ele é artista e escritor. Agora a gente vai rodar um pequeno VT sobre ele. Dos 42 anos de vida de França, 28 são dedicados à arte, cultura e educação. Diretor e roteirista da peça O Pequeno Príncipe Preto, em cartaz há 2 anos, também é autor do livro lançado nesse ano, que leva o nome do espetáculo. É que as flores são diferentes, é igual o papo de cor. Tem gente que tem um lápis cor da pedra. Existem várias cores. Eu gosto da minha cor. Eu gosto dos traços. Além disso, é filósofo e professor de direitos humanos fundamentais. No ano passado, participou do reality show Big Brother Brasil, onde foi alvo de racismo dentro e fora da casa, vítima de intolerância religiosa e de ataques nas redes sociais. Em 2020, foi convidado para atuar na segunda temporada da série Arcanjo Renegado, uma coprodução da Globoplay e do Multishow com a AfroReg Audiovisual. Então, boa noite, Rodrigo. É um prazer
te receber. Muito obrigado por aceitar nosso convite. É um prazer te ouvir aqui no Sem Estúdio. Então, prazer todo meu. Boa noite a todas e todos. Então, vamos começar. A vida imita a arte, já dizia o escritor Oscar Wilde. Portanto, é brincando com a fantasia que se constrói a realidade. O que o Pequeno Príncipe Preto, o Grande Babu e a Rainha Thelma, do Big Brother Brasil 20, nos ensinaram é que todo negro carrega na cabeça a sua coroa. O protagonista do livro espalha, junto com as sementes da árvore sagrada Baobá, a ancestralidade e a diversidade da cultura afro. No planeta de Rodrigo França, porém, a diversidade não precisa ser plantada, mas respeitada. Para alcançar esse objetivo, hoje discutimos o racismo e o mito da democracia racial. Rodrigo, então, para começar, eu queria saber como surgiu a ideia de fazer a releitura especificamente desse clássico, O Pequeno Príncipe. Eu não sei se para mim está travado. A gente está te ouvindo. Está nos ouvindo? Ok, perfeito. Agora sim, não consigo, às vezes trava, mas eu vou respondendo. Uhum. Primeiro surge dessa necessidade, ainda falta protagonismo negro na literatura e assim no teatro. A gente ainda segue um valor muito hegemônico. Eu costumo dizer que uma das questões mais sérias e que faz com que o teatro negro seja um sucesso, né? E eu não falo hoje, eu falo sempre, assim como a própria literatura, é que a gente não tenta ser o Ocidente, a gente não tenta ser aquilo que a gente não é, né? O teatro, principalmente quando a gente pensa no eixo Rio-São Paulo, e localizado no centro, Zona Sul, não estou falando do teatro de resistência, o teatro de periferia, o teatro de rua, porque quando a gente vê o teatro de médio patrocínio e de grande patrocínio, a gente vê um teatro que quer ser Europa, que quer ser Estados Unidos da América. Eu amo Broadway, mas não quero ser. Eu amo Shakespeare, eu amo Molière, mas eu não quero ser. Né? E quando eu falo isso, não é uma crítica. Cada um tem o direito de montar e de ler ou de assistir aquilo que desejar. Estou falando com uma lógica minha. E quando você vai buscar os personagens infantis no teatro, tanto na literatura, fogem daquilo que a gente realmente é como povo brasileiro, como criança brasileira. Nós somos 56% da população brasileira que não se enxerga nem na literatura nem nos personagens em cena. Eu sou filho de pais que sempre foram militantes, neto de uma avó militante, e que tinha que se desdobrar para encontrar representatividade nas literaturas infantis, por exemplo. Né? Agora que, de uma certa forma, o senso comum começa a entender o quanto é danoso Monteiro Lobato. Isso sempre fez parte da minha vida quanto criança e quanto adolescente. Né? Mesmo eu escrevendo e dirigindo O Pequeno Príncipe Preto, os meus pais sempre me ensinaram que ali dentro do Pequeno Príncipe francês tinha uma estrutura puramente meritocrática, porque está condicionado à cultura da França. Né? Não dá para discutir meritocracia no Brasil. Né? Você tem dentro do Pequeno Príncipe francês, você tem um símbolo que é sagrado para as culturas africanas, que é a baobá, que se coloca como erva daninha, que esse pequeno príncipe ele deve acabar com essa erva daninha pela raiz, para não destruir o planeta dele. E aí você vai encontrar várias metáforas que sinalizam que essa baobá no Pequeno Príncipe é o nazismo que deve ser cortado pela raiz. Então, a cultura hegemônica pega do pior para pegar o do melhor da cultura africana para fazer uma associação.
Então, assim, é escrever, dirigir, atuar, faz com que eu subverta aquilo que já está determinado como hegemonia, aquilo que, de uma certa forma, é danoso para adulto e principalmente para crianças. Vem da fome de ajudar a revolucionar aquilo que já está estabelecido. Rodrigo, só para ficar esclarecendo uma dúvida, teve algum motivo especial para a escolha do Pequeno Príncipe francês? Poderia ter sido outra obra? Poderia ter sido, mas é uma provocação. Imagina, é o segundo maior livro lido no mundo, né? Então, foi uma provocação. Se você pensar, eu nem coloco negro, eu coloco preto, para não ter dúvida, porque dentro do IBGE, a nomenclatura negro, você encontra pretos e pardos, que eu nem gosto, acho eugenista esse nome pardo, né? É definitivamente você apagar os descendentes de africanos e indígenas nesse país com essa nomenclatura, né? É simplesmente para... Eu não quero ser preto e também não posso me colocar como branco. E, ao mesmo tempo, você não tem um aspecto cultural que vai fazer com que a pessoa vá atrás da sua raiz, porque muitas vezes nem sabe, nem tem como, né? Eu tive que fazer um teste ancestral genético para saber que minha ancestralidade é de Benin. Então, esse menino é preto, esse menino é retinto, esse menino não tem passabilidade de ser branco ou os nomes que encontro, como moreno, como chocolate, esse menino é preto. Tu, como escritor de livro de adultos e infantil, tu consegue ver uma diferença de diálogo com as pessoas negras infantis e adultas? Porque eu sinto que nas produções mais adultas tem uma questão de conscientização, mas para crianças é uma questão de esperança. Tu acredita que tem essa diferença de diálogo para cada público? Eu vou te falar uma coisa. A gente é mais uma caixinha do Ocidente, essa coisa do teatro infantil, da literatura infantil, do adulto, etc., que o mercado abraça. Embora a Portugal, por exemplo, esteja estabelecendo agora livro para família, teatro para família. Quando se monta um espetáculo com público negro para o teatro infantil, é um espetáculo para família, é um espetáculo adulto, porque esse adulto negro, negra, não teve isso quando criança, né? Os espetáculos infantis que eu montei, você tem os adultos em comoção, os prantos e as crianças em zigoing, né? Porque ela já vive, já é uma geração que já experimenta a representatividade ao contrário dos adultos. Eu acho, e coloco acho mesmo, eu coloco o sofismo mesmo, que a gente está falando de tudo, né? É óbvio que existem temas mais urgentes. A minha arte, hoje a minha arte é aquilo que eu acredito como legado dessa geração, que é acabar com o mito da democracia racial. Por mais que a gente pegue temáticas que se coloquem como temáticas universais, como amor, como ódio, como ambição, existe uma especificidade em relação à cultura, em relação a corpos, em relação à história. O amor de dois personagens negros e duas personagens negras não é mesmo a tipificação de um amor de pessoas brancas, né? Assim como de pessoas cis, como pessoas trans, como pessoas indígenas, como pessoas que têm PCN, etc. e tal. Então, eu acredito que dá para falar sobre tudo, tanto como público infantil como adulto. O pequeno Príncipe Preto, ao mesmo tempo que traz uma esperança, ele instrumentaliza para que essa criança que esteja assistindo, seja negra ou não, tenha um repertório para viver numa sociedade que é racista, e se essa criança não é negra, numa sociedade que é preconceituosa, que é machista, que é gordofóbica, que é misógina e afins. Eu acho que é óbvio que para criança a gente vai colocar um verniz, uma poesia, mas muitas vezes a gente é obrigado a ser duro, né?
uma família negra com letramento racial nas Américas, instrumentaliza desde cedo essa criança que ela não pode correr, que ela não tem liberdade, que ela tem que usar identidade, que ela não pode ficar sem camisa, porque ela é alvo. Então, mesmo que haja algo lúdico, mesmo que haja poesia, mesmo que haja verniz, ainda é muito duro. Rodrigo, ainda sobre a questão cultural, nós recebemos a pergunta da Renata Hilário. Ela é uma feminista negra, mestre em marketing e inteligência de mercado, e ela nos trouxe uma pergunta sobre esse tema que o Rafael vai passar. Olá, Rodrigo França, eu sou a Renata Hilário do Meteora Podcast, uma honra estar aqui com vocês e ter a oportunidade de fazer uma pergunta hoje nessa live. Eu gostaria muito de saber o seu ponto de vista quanto ao movimento afrofuturista, esse conceito, né, que vem aí pensando e criando novas possibilidades para os negros, não só no futuro, mas agora, né? É uma realidade que a gente está construindo de forma segura, pensando novas possibilidades aí para os negros. Essa é a grande base do afrofuturismo. E eu queria entender se na arte você já identifica essa atuação dos negros como um movimento sem volta. Quais são os aspectos positivos, os ganhos que a gente já pode falar que a gente conquistou nesse sentido, né, dessa nossa geração de criadores, né, que carrega, claro, toda a nossa ancestralidade, toda a construção e a luta que eles já fizeram por nós. Mas falando agora de 2020, do momento que a gente está vivendo, você enxerga avanços desses novos criadores, dessas novas narrativas? E o que falta ainda, na sua opinião, para a gente conseguir mais espaços na arte? Eu, por exemplo, sou publicitária, eu identifico já alguns avanços na indústria da comunicação, mas a gente ainda tem um gap muito grande para mudar as estruturas, né? Seja na reprodução nas campanhas publicitárias, mas também em quem está por trás, nos bastidores, quem está nas agências, nos veículos de comunicação, quem são as cabeças pensantes, né, por trás de toda essa estratégia. É importante que tenham lideranças negras, pessoas desenvolvendo isso. E eu queria ouvir sobre a arte, como que você enxerga isso. Muito obrigada, um beijo e até mais. Obrigado, Renata. O afrofuturismo é o que nos resta no processo de criação, né? O que foi negado uma África pré-colonizada para a gente, no sentido, não é de fácil acesso para quem não está na academia, para quem não tem o acesso. O acesso à literatura mais acadêmica, né? o quanto era a África antes da colonização, antes desse aculturamento. Então, o que nos resta é criar uma África mágica, mítica, transcendental, e está tudo certo sobre isso, né? O que está errado é essa negação, esse apagamento, incendiar documentos para poder apagar a história, mas a história não se apaga. Eu enxergo o afrofuturismo como um caminho magistral que vai fugir de toda uma narrativa racista que coloca a África exclusivamente como algo miserável, como algo doentio, algo com doença, algo marginal, né? E coloca a África como potência, como tecnologia, como rica, e que é, né? Imagina, você tem um continente imenso, como qualquer outro continente, você vai ter áreas de pobreza e áreas de riqueza. E é importante sinalizar que o que se tem de pobreza na África é por conta de roubo, é por conta de sequestro, roubar o melhor, né? No sentido material, no sentido imaterial ficou, porque, imagina, uma cultura milenar. Então, o afrofuturismo é a possibilidade de criar arte a partir dessa denúncia, a partir dessa subversão de narrativas. A outra pergunta é sobre melhora. Melhorou,
eu odeio quando me colocam como como é que já me chamaram, né? O cara do renascimento do teatro negro. Eu não sou nada disso, porque o teatro negro ele nunca morreu. Eu sou uma continuidade. Eu tenho consciência disso. Eu tenho consciência que tem dois fatores fundamentais que somam outras questões para que o teatro que eu faço esteja lotado. E quando eu falo lotado, é lotado de temporada de meses, espaço com 600 lugares, 1.000 lugares, batendo recordes de público. Eu pego, assim como quem está nesse tempo, espaço, 15 anos de cotas que estão longe de preencherem aquilo que é suficiente, aquilo que se merece, mas não tem como negar um crescimento de uma classe média que deixa de pensar exclusivamente daquilo que tem que comer ou não e consegue enxergar a possibilidade de pagar um ingresso de teatro, de cinema, e se enxergar e o advento da rede social. Né? Eu sou muito agraciado pela grande mídia, mas, ao mesmo tempo, entendo que me divulgar facilita e as pessoas se organizarem e divulgarem os espetáculos que gostam a partir das redes sociais também. Isso vem facilitado bastante. Então, não tem volta. Mas é importante sinalizar que o teatro negro, assim como a literatura negra, por mais que estejam numa condição de sucesso, é o teatro, é a arte em si, também a música, também a dança, menos patrocinada, menos apoiada. E quando a gente fala sobre patrocínio, normalmente a gente está falando sobre dinheiro público, porque eu não sou contra a Lei Rouanet, pelo contrário, tem que existir, mas a gente precisa conversar sobre ela, né? Não é dinheiro privado, não é dinheiro do banco. É o dinheiro do banco que deveria ir para o espaço público e vai para uma iniciativa de arte, e que não há democracia nisso, né? Não há pluralidade nisso. Eu não romantizo como se diz, o corre da resistência. O dinheiro tem que ser para todos. O dinheiro, a gente tem que pagar bem. Eu sou uma pessoa de sucesso, de público, de crítica, com prêmios, e que a maior parte dos meus espetáculos ainda eu tiro no bolso, sabe? Isso é uma vergonha. Isso eu tô me colocando como exemplo, mas eu colocaria, sei lá, centenas de artistas pretos na mesma condição e que nunca experimentaram na vida um dinheiro a partir de patrocínio. Né? Isso é uma vergonha. Mas a gente está aí, eu falo isso como instrumento de denúncia, não para a gente naturalizar e normatizar, não dá para normatizar essa correria, não dá para a gente achar que o cinema negro, que é tão potente, tão valorizado lá fora, ainda tem que ser a partir de resistência, por dinheiro do bolso, pagando mal os seus profissionais. Eu tenho o luxo de pagar bem, porque, né, uma relação socioeconômica, não posso dizer que sou privilegiado, porque a gente preta nesse país não é privilegiado em lugar nenhum, mas eu ainda estou acima da maioria por ter um padrão socioeconômico mediano. Aproveitando que tu tocou nesse assunto, a Cecília Oliveira, do Intercept Brasil, jornalista do Intercept Brasil, te mandou uma pergunta justamente sobre isso, sobre a cultura e a questão, né, da renda. Então agora a gente vai transmitir para ti. Rodrigo, você é um homem da cultura. Hoje consegue viver da cultura? Já é inclusive uma pergunta, porque fazer cultura é difícil, pagar as contas com cultura é difícil. Por que que você insistiu nisso? Qual o benefício que você vê da cultura para o povo brasileiro, especialmente para o lugar de onde você veio, para o seu vizinho ali mais próximo? Qual que é o impacto da cultura na vida desse povo?
Ou, nossa, ótima pergunta. Obrigado, Cecília. Eu sou um homem da cultura. Eu trabalho com arte há 30 anos. Começo como artista plástico, depois vou para o teatro. Nem sempre foi assim. Eu estudo na área de humanas com medo da entre-safra, né? Eu sempre tive a carreira acadêmica paralela com a arte. E pude experimentar viver da arte há 10 anos, né? Exclusivamente da arte. Na verdade, eu sempre pude, mas eu sempre tive muito receio. Eu sempre pude, porque se eu deixasse trabalhar fora da arte, era o suficiente para poder pagar as contas, né? Mas eu sou um em um milhão. Não é a realidade da maioria dos meus e das minhas. Aí, há 10 anos, eu arrisco para poder empresariar, né? Eu nem digo empreender, porque atrás do Rodrigo, do lado do Rodrigo, na frente do Rodrigo, tem pelo menos 120 pessoas, 120 profissionais, na maioria negros e negras, atuando, trabalhando. Então, não tem volta, eu não posso adoecer, eu não posso desistir, né? Eu não posso, de forma alguma, viver de uma maneira inconsequente, inconsciente, se existem pessoas que, de uma certa forma, precisam diretamente do meu trabalho, sem pensar indiretamente, né? Sem pensar nos diversos camelôs que estão na porta do teatro vendendo para o público, sem pensar no dinheiro a partir dos aplicativos de transporte, sem pensar nos restaurantes em volta, etc. Então, não tem volta. Eu fico torcendo para não adoecer nesse momento, porque não posso parar. Pela minha família, e por diversas famílias que, de uma certa forma, precisam aí da minha insistência. Não é fácil, há um cansaço, há uma dor pela violência de saber que, mesmo tendo uma estrutura, ainda é aquém daquilo que eu represento, daquilo que eu possibilito, daquilo que eu sou, sem menor receio de parecer pernóstico. Mas eu tenho consciência que um artista branco, um intelectual branco mediano, ganha 2-3 vezes mais daquilo que eu ganho. Rodrigo, inclusive, em um dos seus vídeos no YouTube... Pode ir, Fabinho, pode. Em um dos seus vídeos você menciona sobre o processo de miscigenação do Brasil ter sido feito a partir do estupro. Mas, infelizmente, isso é um caso muito sério e pouco se fala, principalmente nas escolas, né? Você como um cientista social... Desculpa os passarinhos. Você como um cientista social e como professor também, como que seria a melhor forma de introduzir essas questões de raça e gênero dentro do ambiente escolar? Falar a verdade, né? A gente mente. A gente mente para nossas crianças, a gente mente para os nossos jovens. A escola, infelizmente, e eu não estou falando de professores, estou falando de plano de estudo, estou falando de projeto político-pedagógico. Eu não estou falando de professores e professoras porque ainda existem subversivos, né? Mas a escola mente para a gente. O maior fake news é o processo de colonização desse país, né? Simplesmente é falar a verdade, mas falar a verdade significa muitas vezes o seu emprego. Falar a verdade significa deixar de falar a verdade, muitas vezes significa ignorância, e muitas vezes também significa a preguiça de criar fissuras, significa também de cansaço de criar fissuras, de criar senso crítico para os alunos e alunas. A sua resposta está em falar a verdade, em falar que em 1500 eram de 4 a 5 milhões de indígenas no Brasil, hoje não passa os 900 mil,
que há um genocídio do povo indígena em curso, que há um genocídio do povo africano em curso, que é um país que odeia mulheres, que é um país que odeia pessoas trans, que é um país que odeia negros e negras. A gente precisa falar a verdade. A gente tem que deixar de colocar as nossas mazelas para debaixo do tapete, acreditando que assim vai melhorar. Não melhora há séculos. A gente precisa, e pode parecer polêmico o que eu vou falar, eu estou adorando esse momento onde esses extremistas estão saindo do armário. Eu sei com quem eu estou contando. E aí a gente vê o que é Brasil, o Brasil durante século. Esse Brasil que odeia quilombola, que odeia indígenas, que odeia a matriz africana, que odeia a cultura preta quando é feita por pretos, né? quando ela é embranquecida, passa a amar. Esse Brasil, ele odeia quem é brasileiro e ama quem é o pseudo-europeu, o pseudo-norte-americano. O gringo vem para cá, ele é bem-vindo quando ele é europeu, quando ele é norte-americano. Mas quando ele é africano ou é de algum país aqui da América do Sul, ele é odiado. Não tem oportunidade. A quantidade de intelectuais e cientistas africanos que eu conheci ao longo de 10 anos que estão varrendo rua, e não tem o menor problema varrer rua. O problema é, se fosse um europeu medíocre, um norte-americano medíocre, ele não estaria varrendo rua, ele estaria ocupando a vaga daquilo que ele estudou. A gente precisa falar a verdade. Doa o que doer. Né? O mito da democracia racial está nisso. Mito de mentira. Até o outro que se coloca como mito é uma grande mentira. Mito é de mentira. A gente precisa dizer que não há democracia racial, não há democracia política desse país. Não há. Né? O Estado democrático de direito tem duas bases, igualdade e liberdade. Quem é livre nesse país é gente branca, é homem branco, rico, cis, heterossexual, que está na ponta da pirâmide. Quem é igual nesse país? E eu estou falando de igualdade jurídica, porque somos diferentes. Não existe igualdade jurídica na medida que você tem juízes e juízas nesse país que minimizam racismo, que minimizam qualquer possibilidade de igualdade, de democracia nesse país, onde as penas, né, as sanções alternativas são saudadas para gente branca. E milhares de gente preta estão presos e presas sem o julgamento. Isso é inconstitucional, isso vai contra qualquer ordem, qualquer acordo internacional desse país. Você não pode estar preso sem julgamento. Tem gente que está 7, 10 anos sem ver a cara do juiz. É isso, é falar a verdade. Bom, depois dessa resposta bem emocionante, bem forte, eu... Mas desculpa eu pesar, às vezes eu peso a live. Não, mas é o que deve... Você me chama, é isso, eu prefiro pesar e falar a verdade do que Samuel do Rainbow. Perfeito. Queria relembrar agora que estamos no último episódio do Sem Estúdio, que é uma produção da Editorial J, Laboratório Convergente, do curso de jornalismo da FAMECUS, da PUC do Rio Grande do Sul. E o tema dessa temporada é direitos humanos. Hoje a gente está aqui com o Rodrigo França, artista e escritor. E depois dessa resposta, eu queria te perguntar qual que é a maneira, não vou dizer maneira correta, mas qual seria o melhor caminho para enfrentar esse ódio que a gente está passando por esse período? Porque, inclusive, pesquisando, eu vi que tu foi vítima de racismo até durante o Big Brother, passaram para milhões de pessoas, e tu não foi respondão, vamos colocar dessa forma, com as pessoas que cometeram tais atos. Qual tu acha que seria o melhor caminho para lidar com todo esse ódio? Então, eu não é que eu não fui respondão, é porque o racismo lá dentro foi como é o racismo brasileiro, velado.
né? As pessoas viam aqui as falas racistas, as ações racistas, mas as pessoas lá eram covardes, não faziam na frente. Então, eu entrei lá, um homem de 41 anos, fiz lá 42 anos, eu só posso responder aquilo para uma ordem material, aquilo que é existente. Uma suposição, eu não posso. Né? É óbvio que eu imaginava o cenário de violência, é óbvio, mas eu só posso agir na medida daquilo que é me ofertado, e não foi, pelo contrário, foi me ofertado civilidade, urbanidade, e eu vou responder dessa maneira. Né? Imagina, já colocam o corpo negro como raivoso, como inconsequente, como monstro, como qualquer aspecto negativo, como marginalizado, que dirá eu, no meu achismo, olhar para alguém e falar você é racista. Mesmo com anos de experiência profissional e pessoal, sabendo com quem eu estou me relacionando. Né? Mas eu não fui calmo, não fui pacífico, pelo contrário. Né? Eu fui aquilo que foi me dado. Agora, mudar isso é ordem jurídica. Agora, quem está na ponta da pirâmide que determina não quer. Por isso, as brigas em relação a políticas afirmativas no judiciário, por exemplo. A gente precisa de mais mulheres, a gente precisa de mais mulheres negras, a gente precisa de pessoas trans, o poder político institucional, como na justiça. Né? A gente precisa ocupar o Ministério Público, a gente precisa simplesmente ocupar o Ministério Público, estadual e federal. A gente precisa ocupar a cadeira de juízes e juízas. A gente precisa do povo, o povo no poder, nos três poderes, é só assim mesmo. Mas é um processo, né? É um processo. A gente precisa, antes disso tudo, denunciar que não há democracia. Não há democracia, não dá democracia racial nesse país. Eu não posso esperar, a partir dessa falácia de democracia racial, que uma pessoa negra tenha consciência que tem que votar em uma mulher negra. Porque vai falar, somos todos iguais, somos todos humanos, não existe racismo nesse país, porque o dever de casa foi muito bem feito. A escola eugenista foi muito bem feita nesse país. A gente está num processo, a gente está num caminho. Eu acredito que a gente está num... A gente deu diversos passos à frente, mas de uma forma bem lenta, está tudo certo. Mas só acredito dessa maneira, que a diversidade, que a pluralidade ocupe cada vez mais os poderes institucionais desse país. Bom, se você que está nos assistindo tem alguma dúvida para o Rodrigo e quer mandar para a gente, que é para a gente ler para ele, tu pode colocar ali no nosso chat do Facebook, que a gente vai ler e encaminhar. Bom, eu queria retomar a tua citação sobre o Monteiro Lobato, junto com a questão que a Fabrini trouxe da escolaridade, porque nós temos muitas obras que são racistas e autores que são racistas na história, né? Inclusive, Fernando Pessoa, por exemplo, que ele falava que a escravidão é a lei da vida. E eu queria saber se tu acredita que é preciso suspender essas obras dos planos de estudos das escolas. Não no ensino médio e na academia. É preciso ter essas obras e contextualizar essas obras. Mas não dá para simplesmente entregar um livro e exigir que uma criança leia Monteiro Lobato, por exemplo. Não dá, não dá, não dá. E não adianta ter o pensamento racista de correlacionar o tempo, né? O valor do tempo. Imagina, no século XIX existiam pessoas contra a escravidão. Né? Existem pessoas, embora a gente está num país misógino, transfóbico, e tem gente que não é e luta para não ser. Então não dá para correlacionar, era o valor da época. Isso é uma justificativa racista. Assuma seu racismo, assuma que você não quer mudar a estrutura dessa sociedade. É simples. Eu sou contra apagar a história, queimar a história, mas é preciso contextualizar. E também sou contra... parece que tem uma herdeira ressignificando e apagando as frases, os diálogos, as escritas racistas de Monteiro Lobato. Isso é eugenia. Isso é mentira. Né? A gente passou, o movimento negro nesse país passou décadas,
décadas falando que Monteiro Lobato era racista e a sociedade, como a família, falava que não. E hoje, nossa, de repente descobriram Monteiro Lobato racista e as editoras estão pedindo para apagar. Isso é desonestidade. Isso é desonestidade. Isso é, mais uma vez, escamotear o problema desse país. Rodrigo, tu foi convidado para participar da segunda temporada do Arcanjo Renegado. E com a pandemia, né, as gravações atrasaram um pouco. Eu queria saber como que tu vê a tua influência na série em relação ao teu papel, ser um personagem positivo, como tu mesmo disse em entrevista no G-Show. O personagem é positivo? Obrigado, Tainá. O personagem é positivo porque não é marginalizado. Eu vou fazer um político, né? É, eu vou estar nessa relação do poder institucional. É positivo por isso. Mas tem uma questão que é genial no Arcanjo Renegado, é que os personagens não são maniqueístas. Então, ao mesmo tempo... Eu já sei qual é o personagem. É um deputado chamado Gustavo. Ao mesmo tempo, as pessoas vão surpreender, vão enxergar nesse personagem uma característica, mas tem diversas características, porque a escrita dos roteiristas, respeitam a questão da subjetividade. Então, é delicioso. Só aceitei o convite do José Júnior, que é o grande idealizador, produtor executivo, porque não me coloca como bandido, né? E principalmente me coloca nessa estrutura do poder com características humanas. Aproveitando que tu falou sobre isso, sobre o teu papel, eu me lembro de uma frase do Chadwick Boseman, né, que infelizmente faleceu esse ano, o Pantera Negra, para quem não conhece, que no início do ano, né, esse vídeo circulou, era ele falando justamente sobre quando ele era convidado para fazer peças, ele questionava, né, os roteiristas, os diretores, sobre seus personagens. E todos ele percebia que eram estereotipados. Então, ou não tinham a mãe, ou não tinham o pai, perdão, a mãe era drogada, enfim. Né, e num país onde 12% da população é negra, né, que é os Estados Unidos. Eu queria saber como é que é aqui no Brasil, tu tem experiência com o teatro e com o cinema, eu queria saber como é que é essa questão aqui no Brasil, onde a população é 56% negra. Mas a mão é branca, né? A mão da escrita é branca. Quem assina o cheque não é negro, é o homem branco. E a gente ouve, agora não pode falar nada, agora não pode escrever nada. Agora eu não posso fazer nada, agora eu não posso escrever nada. Aí você fala, meu amor, você escreveu durante séculos. Hoje eu estou comendo todos os plurais da vida. Você escreveu durante séculos, você não pode dar uma licença, você vai continuar escrevendo, assinando o cheque, determinando o que vai, o que não vai. Você não pode dar licença para uma mulher escrever. Você como homem cis, você vai querer escrever como uma mulher trans? Sabe? É um debate. Às vezes eu falo assim, meu Deus, só queria escrever um roteiro. Né? E às vezes te chamam para uma sala de roteiro para poder simplesmente sinalizar o problema, e você sinaliza o problema, e é um cansaço. Mas por quê? Mas por quê? Porque é ruim, porque já é o do mesmo, porque é estereotipado, porque não respeita história, porque não dá o lugar de fala. Né? Então, assim, é uma batalha. Uma batalha... as pessoas falam, descansa, militante. Maria, eu só queria escrever meu roteiro. Sabe, eu só queria dirigir meu teatro, só queria rodar meu filme. Mas não dá, é uma batalha, é uma mesa de roteiro. Existem exceções, produtoras e pessoas sérias abrindo espaço. Existem exceções, mas ainda é um cansaço, ainda é você falar o mais óbvio, que é ruim. O que você está fazendo é racismo. O que você está fazendo é transfobia, misoginia, homofobia. Ainda é, porque quando você fala sobre narrativa, narrativa é poder, e o poder ainda está na mão dos mesmos nesse país.
Eu queria voltar um pouquinho no assunto da escola e de como ela é contada. Eu já vi muitas vezes tu agradecendo a ancestralidade. Queria saber qual é para ti a importância da ancestralidade e que ancestral tu pode comentar que foi importante pessoalmente para ti. Eu sou filósofo e que rompi com a filosofia ocidental, que é determinada como o saber. Eu sou da filosofia, estudo muito a filosofia banto, estudo muito a filosofia de Fá e bebo muito em algumas outras filosofias africanas. A gente é continuidade, o respeito às pessoas que fizeram, abriram o caminho. Isso faz parte da minha trajetória. Eu fui criança de terreiro, né? Então ancestralidade para a gente é vento, é Iansã. Ancestralidade é rio, é Oxum. Independentemente da sua religião, sendo preto ou preta, porque foram energias que viveram nessa terra. Existem documentos determinantes que Xangô viveu. Então, eu amo o movimento negro evangélico que vai, frequenta os meus teatros, compra meus livros e fala é a nossa forma de estar em contato com a ancestralidade. Então, isso pensando nessa relação dos orixás, dos vodunhos, mas eu tenho uma ligação muito forte com a minha avó, né? A Baobá do livro Pequeno Príncipe Preto, é a representatividade da minha avó, sabe? Minha avó que não foi letrada, era uma mulher alfabetizada, porque era uma intelectual, mas não sabia escrever seu nome. Eu que junto com meus irmãos, nós ensinamos a vovó Bené a ler e escrever, e era uma mulher intelectual que sabia discutir sobre tudo, sabe? Uma cabeça aberta. E é minha ancestral porque não está mais aqui. Ao mesmo tempo, a gente entende que existe a ancestralidade viva, né? A ancestralidade seguindo os itãs, né? Itã é cântico, é história. Seguindo os itãs de Exu, a ancestralidade é passado, presente e futuro. Porque eu estou aqui no presente, eu já sou ancestral de alguém ou serei ancestral de alguém. E alguém que ainda nem nasceu também será ancestral. Então, a gente é a continuidade. Eu não tenho a audácia de falar que eu estou inventando a roda. Eu não tenho a audácia de dizer que eu sou imenso e faço sozinho. Eu não tenho a audácia de dizer que muitos dos meus e muitas das minhas abriram o caminho, continuam abrindo o caminho para eu estar aqui, para poder falar sobre isso tudo. Imagina, eu sou só vou para terminar, neto de uma mulher que não foi letrada, publica esse ano, de crise, 3 livros, e os 3 livros mais vendidos de muitas livrarias por aí. Rodrigo, antes da gente ir com a pergunta do público, a gente está chegando no final, 10 minutos, então eu queria que tu explicasse rapidamente sobre a filosofia banto e a cultura banto, né, que tu mencionou aqui para o público de casa saber o que é. Não é grosseiro, não. É uma provocação como filósofo. E aí, essa pergunta, para eu te responder o que é, vou responder como o Ocidente responde, trazendo tudo bonitinho. Quer saber sobre filosofia banto? O conhecimento está aí, gente. A gente tem que buscar. Não é grosseria, não. Tá? É subverter uma lógica daquilo que está estabelecido como correto. Eu nunca, de forma alguma, seria grosseiro bem contigo que ninguém aqui, mas eu nunca precisei ler o Ocidente, no sentido de perguntar o que eu leio. Sempre foi imposto. Hoje a gente tem as maiores ferramentas para poder buscar o conhecimento.
Eu deixo aí bibliografias nas minhas redes sociais, inclusive nas redes sociais de vocês, do Sem Estúdio, para que se busque da melhor forma possível. Como o Felipe mencionou, nós temos uma pergunta do nosso público. O Eduardo Chaves, que também é nosso colega de jornalismo, perguntou o seguinte: como você enxerga a vitória da Thelma Regina e o protagonismo do Babu Santana num programa que bateu recordes de audiência, um ano depois de tudo o que ocorreu na sua edição de 2019? O BBB 2020 nos deixou alguma mensagem? Ou deixou. Eu não quero negar a performance dos dois, né? Nem da Thelminha e da Babu. Imagina, foram deslumbrantes. Mas, mais uma vez, a gente é continuidade. Não acho que foi somente Rízia, Rodrigo, Danley, Gabi que impulsionaram. Ao longo desses 20, 21 anos de programa, outras pessoas vieram. Até as pessoas que fizeram de serviço lá dentro me ensinaram muito aquilo que eu não devo falar, aquilo que eu não devo fazer, né? Então, eu acho que foi um processo de continuidade. E justamente calhou do Brasil parar. Não é todo... quem pode ficar votando é a classe média. São jovens da classe média, são crianças da classe média. Com a pandemia, o Brasil pôde parar para assistir um programa e pôde ter a sensibilidade de votar naquele e naquela que, de uma certa forma, representava o Brasil. Eu saí e muita gente falava: eu torcia por você. E era gente trabalhadora. Imagina, vai ficar votando, o programa é tarde. No dia seguinte tem um corre, o ônibus cedo. E torcer não significa ganhar, votar. Que já é grande pra caramba. Mas calhou das pessoas que trabalham, das pessoas que têm a cara do Babu, que têm a cara da Thelma, pararem para assistir o programa. E eu não sou fã de reality show, eu fui convidado, mas... tô torcendo para Jojo todinho na Fazenda, entendeu? Porque é Brasil, gente. A gente é isso, a gente é escrachado. Brasil adorava Dercy Gonçalves, respeitava Dercy Gonçalves. Aí vem uma mulher preta falar tão quanto, e aí é problema. Que ganhe Jojo, que ganhe outras Thelmas, que eu estarei junto, torcendo e apoiando. Tu já trabalhou em 42 espetáculos como ator, em 8 como diretor, e escreveu 7 espetáculos teatrais. Eu queria saber se tu pensa em fazer algum trabalho como diretor de algum documentário ou série envolvendo alguma coisa desse tipo. A Tainá é danada, né? A Tainá é danada. Tainá, tô indo para Benin rodar um documentário onde eu assino roteiro e direção. Estou assinando com um canal aí que eu vou dirigir um programa, mas não posso falar. Tainá não vai. Não adianta Tainá me olhar assim, que eu não posso falar. Aquela coisa de família preta, né? A gente só fala quando a gente assina contrato, para não dar bode. Eu quero muito o audiovisual. Eu não quero largar o teatro, mas o que eu entendo. O que me fez aceitar estar dentro de um reality show foi minha mãe, que falou assim: militar para a bolha é fácil, né? E eu descobri com esse programa, a partir de vários relatos, que a minha fala chegou na tiazinha que mora na Maré, que mora na Zona Leste, sabe? No irmão que está no Acre, em Bangu 1, Bangu 2, Bangu 3, ou seja, nas comunidades penitenciárias por esse país. Então, para minha arte chegar, eu preciso também beber no audiovisual. Eu tenho a audácia de dizer que o meu plano 2023 é isso. 23 é escrever uma novela e depois dirigir outra.
Em uma das tuas entrevistas, tu disse que ver a plateia lotada com 95% de espectadores negros e negras faz com que tu tenha certeza que estamos no caminho certo. Mas eu queria saber como fica esse contraste em que um lado os pretos estão aprendendo cada vez mais a sua própria história, cultura, ancestralidade, como tu disse, só que do outro lado o racismo é problema dos brancos. E é 95% de negros e negras, mas tem 5% de não negros e negras, e eu acho que a luta é aí, sabe? Tem branco querendo entender o rolê, para poder pensar nesse rolê, mas ao mesmo tempo, eu faço teatro e minha fala são para os meus e minhas. Se quiser estar colado para ouvir, para participar, vai ser muito bem-vindo, vai ser muito bem-vinda quem não é negro, quem não é negra. Né? As pessoas, você dava aulões no Big Brother, eu falava para os meus. Está do lado? Que ótimo. E que ótimo não para mim, que ótimo para essa pessoa. E está nisso, porque é um gás de energia. Né? Tenho certeza, o racismo é problema do branco. O branco tem que estudar a sua branquitude como estrutura, tem que estudar o quanto ele é universal, né? O quanto ele se coloca como universal, se ele quer pensar, se ele quer se desconstruir, se ele quer realmente revolucionar. Né? E eu não estou falando para os fãs do Bozo, não. Estou falando para os jovens, estou falando para quem se coloca como esquerda, como progressista, como revolucionário, e que, na verdade, não é. Acho problema do branco, é isso, não tem volta. Saiu uma pesquisa, as ciências sociais me trouxeram para os números, né? Saiu uma pesquisa linda do Instituto Locomotiva e da CUFA, que apontam que dos 56% da população brasileira que se autodeclaram negros e negras, 92% amam ser, né? E dos brancos, eu acho que beira 80 e poucos por cento ama, não mudaria nada. Nem o branco quer ser mais branco nesse país. Né? Então, eu acho que está nisso, acho que está nessa possibilidade de entender a sociedade. Acho que a gente está caminhando lentamente, como eu falei, mas também acho que mudar a estrutura significa ser lento. A gente vai brigar muito, mas não dá para ser fugaz, porque senão essa estrutura não é construída de uma maneira sólida. A resposta está aí. Quem vende livro hoje é mulher preta, né? Em quantidade. Imagina, você tem lá 44% do consumo brasileiro é composto por pessoas negras desse país. Não tem volta. A gente está entendendo agora o que é Black Money, embora seja uma filosofia, uma ação econômica muito antiga, mas está entendendo agora. Se não quiser somar, eu vou te falar, a gente caminha para um dia uma autossuficiência em alguns setores. Não em todos, porque eu não romantizo. Existem setores que a gente precisa ser indústria e a gente está longe de ser. Mas mesmo nesses setores que são indústria, né, que estão na relação macroeconômica, a gente ainda vai caminhar para ter o poder para pautar, sinalizar. Se vocês não respeitam a gente não compra, a gente não consome, a gente faz vocês entrar em prejuízo. Rodrigo, infelizmente nosso tempo está estourando. Eu queria trazer uma pergunta sobre um tema que a gente não tratou ainda, mas que é muito importante e muito interessante, que a gente viu sobre ti, né? Que tu trabalhou 12 anos como pesquisador e professor de sociologia criminal e direitos humanos fundamentais para policiais no Rio de Janeiro. Eu queria que tu contasse um pouco como é que foi essa experiência, ainda mais nesse momento que a gente está vivendo, né, que já vem há um tempo, de intervenções, né, de polícia com muitas balas perdidas, como a gente conhece. Né? Balas perdidas nos corpos pretos. Né? Eu vou falar uma coisa, foi a experiência mais incrível da minha vida. Eu nunca tive problema com aluno, com aluna.
De uma certa forma, eu fechava a minha sala e virava a bolha, uma bolha de reflexão, de entendimento. Tudo que eu falo hoje, eu já falava, sei lá, quantos anos atrás. O que me fez sair foi a política de pacificação que eu já denunciava ser uma política mentirosa de corrupção. Né? Eu largo por causa disso. Já não acreditava mais. Eu não consigo estar num lugar que eu não acredito mais. Né? Alguns amigos falam, brincando, né? Então você foi professor da polícia, por isso está ruim. Né? Eu falo assim, poderia ser pior. Então, eu acho que está nisso. A gente era incrível, a gente debatia a partir de filmes, de música, sabe? A polícia ela é problemática porque ela foi criada em 1809 para ser a guarda da corte. A polícia, você tem, ali na bandeira da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, café e cana-de-açúcar para proteger latifúndio. Alguém é um inimigo. Se tem uma polícia militar, o militarismo significa que existe um inimigo. Inimigo é gente preta, é gente pobre. Né? O problema está nisso. O problema está... Alguns problemas. Está essa polícia que é militarizada, que ela é ruim até para a própria polícia. Quando a gente fala... É ruim quando... A esquerda vai para a rua e fala acaba com a polícia. Peraí, vai ser o quê? A gente tem que acabar com o que está estabelecido aí. E conscientizar que o próprio militarismo é ruim para quem é praça, para quem é recruta, para quem é soldado, para quem é cabo, para quem é sargento. Porque é submetido a algumas questões de humilhação a partir de quem está na ponta da pirâmide, que é o oficialato. Né? A gente precisa falar que os 10 reais de corrupção que se deixa no trânsito, e eu não estou generalizando, existe uma parcela que chega na Casa Civil. A gente precisa falar, e eu estou escrevendo sobre isso, né? Não sei se vou publicar, porque eu moro no estado de Marielle Franco. Né? A gente precisa falar que existem aí gestões públicas que os quartéis, as unidades policiais são loteadas e você precisa ter X por semana para chegar para o oficialato e chegar na Casa Civil, para chegar no governador. Eu não estou falando desse governador, não. Estou falando do período que eu estava. Tá? Não sei se mudou. E esse dinheiro que é semanal, ele sai do barzinho, né? Essa polícia que deveria ser pública, ela vira polícia privada. E aí eu, como cidadão, vou reclamar do bar, vou reclamar do banco. A polícia vai fazer o quê se tem um constrangimento? Se ela recebe o dinheiro desse bar, desse banco? Então, assim, de uma sociedade que odeia a gente preta, porque a gente não pode esquecer que esse policial sai da sociedade. A gente precisa entender sobre isso. A quantidade de jovens que essa quantidade já se demonstrava. Quando eu vou dar tiro? Ah, professor, amo direitos humanos, estou adorando essa sua aula, mas isso é corte e costura, né? Que é uma fala muito machista. Né? A gente precisa que dar tiro. O cara já entra querendo matar. O cara já entra, né? Não estou generalizando, tá? Que eu poderia também falar da minha categoria como professor, que não é muito diferente. O cara já entra porque ele tem um tio num batalhão e ele precisa organizar o esquema junto com esse tio. A gente precisa falar sobre isso, né? A gente precisa estabelecer uma nova política pública, uma nova política de segurança pública que realmente tire as problemáticas debaixo do tapete. Né? A gente precisa entender que a polícia militar, e eu posso falar Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, porque eu estive lá dentro, ela serve para defender o Alto Leblon e serve para matar quem está na Maré, quem está na Baixada Fluminense. Ela é criada para isso. A guerra contra as drogas não é guerra contra as drogas porque o grande consumo não está dentro do morro da favela, na periferia. O grande consumo está na Zona Sul, está nas festas.
onde a justiça não toca, onde a polícia não toca, mas ela quer subir para tiro. A gente precisa falar sobre a indústria, sobre o lobby da indústria bélica, e que ninguém fala. Precisa comprar arma, precisa comprar munição, e para isso precisa gastar arma, precisa gastar munição. Bah, muito bom, Rodrigo. Eu acho que a gente vai ter que marcar um outro episódio contigo, uma próxima temporada. Quero falar sobre isso, me chama para falar sobre isso. Pra gente continuar. Fala isso no Brasil. Precisa matar policial, precisa matar gente preta, policial ou não. Precisa. Existe o lobby da indústria bélica, existe o lobby da indústria funerária, né? Existe o lobby das ONGs, das instituições que estão por trás de alguns hospitais públicos. Precisa adoecer, precisa matar. Existe o lobby da indústria farmacêutica, precisa morrer, gente. E existe o lobby das seguradoras. Precisa morrer, gente. Precisa matar, gente, para que haja lucro. Então, com essa frase, a gente chega ao final. E queria deixar esse finalzinho para tu poder te despedir, né? E te agradecer muito em nome de todos, porque foi muito bom. Falou aquilo que precisa ser dito, né? Como tu falou, sem aliviar. E assim que a gente vai, né, poder refletir, né, sobre isso para que a gente possa melhorar. Então, deixar esse tempinho final para tu se despedir. Obrigado. Eu sou um fofo, tá, gente? Eu falo essas coisas, mas sou um fofo. Sou nada. Tem que falar mesmo. Quero agradecer, boa noite. Eu acho que é isso. A maturidade de uma sociedade está a partir de não escamotear os seus problemas. A gente precisa evoluir como sociedade, a gente precisa ser verdadeiro, a gente precisa ser verdadeiro em relação às nossas questões, para que um dia, sequer, a gente se encare como realmente uma democracia, realmente um país que tenha democracia racial. Então, eu gostaria de agradecer, além do Rodrigo, como já falei, agradecer ao público que nos acompanhou durante esses 16 episódios dessa temporada, né, e hoje também, e agradecer, claro, aos professores do Editorial J, Fábio Canata, Flávia Quadros, Marcelo Crispim, Silvio Barbizan, Tércio Sacol, e também ao coordenador de curso da FAMECOS, Fábio Nchokanoff, que sem eles nada disso seria possível, né. Então, para o próximo ano, que a gente possa... Essa foi uma temporada muito, muito enriquecedora, tanto como para nossa formação como jornalistas, futuros jornalistas, quanto como cidadãos, né? Então, que a gente possa, no próximo ano que se aproxima, que a gente possa se afirmar como defensores dos direitos humanos, né? E sempre nos posicionando frente a situações de injustiça, né? Então, eu e a equipe do Editorial J desejamos a você e a todos que estão nos acompanhando um Feliz Natal. E um ótimo ano novo, que passe com a sua família, respeitando as medidas sanitárias recomendadas pela OMS, né? Então, esse foi o Sem Estúdio de hoje, e a nossa temporada fica por aqui. Então, muito obrigado, Rodrigo, obrigado a todos, obrigado. Uma boa noite.